Qual a relação de um tubarão no oceano com uma gota de sangue com vendas? Olá, eu sou o Miguel Cavalcante do Beef Point do AgroTalento e essa é mais uma sacada especial para você do AgroTalento. Agora, uma sessão de sacadas sobre vendas. Bom, vendas é transferência de emoções, vendas é transferência de certeza. Essa é uma das definições de vendas que eu gosto muito. E um tubarão percebe uma gota de sangue num grande oceano de água. E um comprador percebe uma gota de incerteza num oceano de certezas. Então, se você trabalha com vendas, se você é um vendedor, você tem que trabalhar para a sua autoconfiança, para fortalecer a sua confiança, a sua certeza. E como que você faz isso? Você tem que saber do que você está falando, você tem que conhecer o que você está vendendo. E você tem que ter 100% certeza em você mesmo, no produto que você vende e na empresa que você vende, né? Esse é um jogo mental. Você tem um jogo mental. Sua cabeça está funcionando, sua cabeça, você tem que estar fortalecido nisso aí. Você precisa treinar, revisar, ficar cada vez mais forte. E uma das coisas muito interessantes para você fazer é você revisar o seu propósito. Então lembre-se disso. Um tubarão percebe uma gota de sangue num oceano de água, né? E você tem que ter transferência de emoções, transferência de certeza para você conseguir fazer uma venda. E para você ter essa transferência de certeza, você precisa ter 100% certeza em você mesmo, no seu produto e na sua empresa que você representa, tá bom? Se você gostou desse conteúdo, deixa um comentário aqui embaixo, uma pergunta, uma sacada, uma ideia, uma sugestão. Segundo, marca um amigo que pode beneficiar desse conteúdo. E terceiro, compartilha com alguém que pode se beneficiar com a sua rede, com seus amigos. Clica aqui em compartilhar e compartilha esse conteúdo. Eu sou o Miguel Cavalcante, do Beef Point do AgroTalento, e esse é mais um conteúdo especial para você do AgroTalento. Um abraço e até a próxima.